Com quem ficou a herança de Gugu Liberato? Gugu Liberato, que morreu em 2019, deixou seu testamento e foi validado pelo Superior Tribunal de Justiça. Rose Miriam de Mateu, mãe dos filhos dele, não foi contemplada na partilha. Ao todo. Um bilhão de reais foi dividido entre todos aqueles que estão citados no documento. Entre os bens do comunicado estão mansões, empreendimentos imobiliários, estúdios de televisão e até mesmo postos de gasolina. O mais disputado dos bens era a mansão do apresentador em Orlando, nos Estados Unidos, avaliada em 6,7 milhões de reais. Os maiores contemplados da fortuna de Gugu foram seus filhos. 75% dos bens ficaram divididos entre Marina, Sofia e João Augusto Liberato, a mãe do apresentador, Maria do Céu Moraes, de 90 anos, ficou com uma pensão vitalícia, no valor de 163 mil reais mensais. Os outros 25% da fortuna de Gugu ficaram com os sobrinhos dele, que dividirão R$ 250 milhões.